preparar para o pouso. Ao aeroporto. Permaneça com o seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar o cinto se apaguem. Tenha muito cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não use o seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas para o nosso time de solo. Lembre-se também de levar os seus pertences trazidos a bordo da aeronave. Muito obrigado por estar conosco. Desejamos a você um final de dia azul.
Até breve. Tripulação, choque de portas. Informo que o seu desembarque, assim que é autorizado, será efetuado pela porta dianteira da aeronave.